As paredes são porosas. O óleo deve estar passando por elas. Quando as cavernas começam a uivar, um guerreiro deve descer para acalmar a tormenta. Se um não puder ser sacrificado, todos morrerão. Os anciões da vila mentiram para nós.
Não existe monstro no subterrâneo. Os uivos que ouvimos é apenas o vento passando por pequenas cavernas que levam à superfície. Eles usaram o medo para nos controlar por tempo demais. Quando eu sair dessa sauna infernal, jogarei as mentiras na cara deles. Wotan é um deus maia da guerra e da morte muito antigo. Tão antigo que, dizem, já era antigo antes mesmo do tempo existir. Ele costuma ser representado sem os dentes e totalmente preto. Sabe-se pouco sobre ele, além do fato de gostar de fumar charutos amargos. Curiosamente, ele também é o deus que inventou a percussão. Essa deve ser a saída. Bloqueando do outro lado.
Tem algo mantendo isso no lugar. Deve ter um jeito de destravar as venezianas. Isso deve segurar. Agora é só fazer o outro pêndulo se mexer. Fogo apagado. Agora pro altar. Hora de sair daqui.